Ah, eu morri na bosta ali, velho. Cagado, moleque. Eita! Eita porra! Avançado. Tá. Não. O Bruno caiu no Ghibli. É, vai ser o outro Bruno. Tem costa. E o Phantom sacou a dual ali, tá ligado? Não sei se tem costa, eu acho que tem costa. Vai, o Bruno e o Raz tem que jogar junto, velho. Jack e o Raz. Ah, olha, não morre, mano. Eu tô lagado, velho. Me fala uma coisa. Como é que eu vou saber, velho? Oi, esse cara. Acho que é esse cara que tá lagado, velho. Sim, a K5 do moleque é uma K47? Eita, meu diabo. Do moleque ali, ele veio de K5 me atirando e fiquei com 4 de HP? Ele tava de round, velho. Ele tava de round? Nossa, pra mim ele tava de K5, mano. Ele puxou a K5. Não, ele deu. Não, o outro ele deu bala de round e deu. Não, ele deu. Não, o outro ele deu bala de algo e depois ele puxou a K5, cara. Ele tinha matado o cara. Ele não tava. Ele tava com K5, velho. Ele ficou o tempo inteiro com a K5. Ah, eu não sei, velho. Ele ligou o modo metralhadora, olha assim, foi. Eu vou botar a carga. É, vem fazer flag aqui, ó. Boa, Bruno. Boa, Bruno. Fiquei bomba no caixa e matei ele. Ah, vai cagar, velho! Ele vem cagar! Ah, botou C5. Toma, vai! Mas ele botou C5. Ah, tá atrás! Tá aqui, ó. Não tá, não. Nossa, o Faga matou 2 de pistol, velho. O L2 morreu? Ele não é ruim, velho. Ele não é ruim de pistol, ele é cagão. Porra, onde tava? O cara tem aí, velho? Onde ele tá, velho? Tá ali, aí. Ainda tentei. Eita! Cagou, né, Luan? O que tá fazendo com a faca na mão, meu? Eu tô vendo onde ele tá, desgraça. Sim, claro, com a faca na mão. Claro, daí ele não consegue acertar a bala do mesmo, cara. Tá bom, então. A faca tem visão periférica. Sabe que com a P90 acerta os tiros na P90, tá ligado? Calculado, ele usa véio. M7 como espelho, velho. Ah, ele verdade. Bota... É, velho. Não, mas é cego, velho. Olha. Ele bota M7 assim, a M7 dá reflexo e cego o cara, velho. Ver... Tem um largo. Tomei no butió. Realmente me supor. Vou falar. Ah, não morre, mano! Ele tem problema! Entra bifu rápido, todo mundo. Porra, até o Bruno entrou e o Jack não, velho. Aí. Entra B. Onde é que vocês estão indo, velho? Pera, volta B, Phantom. Vai, fugir. Fica aí olhando. Tu não sai, Bruno! Onde você tá indo, velho? Não tu, o outro. Matar o L, ó. Fica aí escondido aí atrás, Bruno. Fica aí escondido, mano. O Bruno é muito cabeçudo, velho. Tá vendo, velho? Não, eu não quero saber. Ele... Eu também, velho. Nossa, eu pensei... Não, mas ele não tá fazendo nada demais. Não, o... Ah. Mano, ele ficou muito cabeçudeando, velho. Ele só não morreu se o Bruno Brio não chega com dual nas costas, ele morria, velho. Nem vem. Desbaza, velho. Sua vagabunda! Vagabunda! Tá? O quê? Se
se o Bruno Bill não chegasse com faca ali pra salvar, mano... Ele não morre! Ele não morre! Eu juro pra vocês que eu não atirei... Ó, eu não falei que eu atirava um monte. Fudeu, velho. Ah, eu tô clicando que nem uma merda. Cai, cai. Tá avançado, tava avançado. Ai, ele jogou bomba. Nossa, eu dei bala agora, mano. Ah, se a bomba do Jackson fosse um pouquinho mais pro lado... Ah, não, ele tava lá dentro. Ah, vai ter na bomba da costa. Mentira. Boa, entre os dois A, entre os dois A. Já bifou. Sim, você. Fica no altar, mano, ali em cima, velho. Pega, fica ali onde tu tava, Jack. Isso aí, mano. Fica aí, vai no altar. Nossa, agora que plantou a bomba pra mim, velho. Eu tô muito magoado. Ah, Bruno Canudib, calma, calma. Não, não se antecipa, não se antecipa. Vai altar pela B. Pode ir, mano, vai. Chill. De boa. Ganhou já, já ganhou. E aí não vira ganhar round. Fala nada. Jack, ali, tá ali. Só aí, pode ir já. Vai. Vai, mano, vai usar essa ideia. Agora não deu mais, boa. Ele tem um fone bom, né, galera? Vocês perceberam? Nossa, pra mim explodiu há 3 segundos. Eu sei, eu percebi que tá entregado, cara. Eu pedi pra ti quanto tempo tá a bomba, mas você não respondeu. Sério? Eu queria ver por curiosidade. Não perguntou, nem deu pra escutar. Tu não perguntou. Eu perguntei a hora que o Bruno tava plantando, cara. Só que talvez vocês não... A hora que o Bruno Bazanella morreu, velho. Por que plantou a bomba pra mim, velho? Eu tô muito ladrado. Ah, o Bruno caiu no Jimmy, cara. Cara, depois confere aí, velho. Não, mas tu confere que até eu tô curioso agora, velho. Não curioso pra dizer, eu falei sim, mas curioso pra saber se bugou minha voz ou o que que deu, velho. Porque que eu perguntei, eu sei. Acho que bugou, velho. Eu tô largo, mano. Eita! Mano. Eita, tem um vidente. Nossa, muito ralfado. Me pegaram em dois, mano. Um frente e um costa. Que viadão bonito, hein? Ah, o cara... Nossa, eu tava ralfado. Merda, me explicando, velho. Lá vai Phantom X3. Olha o highlight Phantom... Não, como é que é? Imitada a Phantom Mítica, né? É isso, né? Ou é? É isso, né? Isso aí. Nossa, imitada a Phantom Mítica. Phantom puxando a um Phantom Mítica. Phantom vai com sua dual Phantom Mítica. Phantom Mítico vai com a bola. Diblou a estante. Mas caiu no tiro da portinha. Não. Eu tô muito largado. Fala sério, velho. Eu acho que você tá feito, pô. Velho, para. Só eu que tô de boa, mano. Sim. Eu tô muito de boa, velho. Não te querendo falar que eu sou mito das net porque é igual de vocês, mas tá igual, velho. Tá igual não, tá normal. Quebrou a janela, tá bom, bagaça? Já quebraram a janela ainda. Nossa. Ah, tem dois. Quase. Nossa, tá muito ralfado o Dui, eu acho, velho. Esse daí tava meio ralfado, velho. Calma aí, velho. Vamos matar aquele ali e ganhar o round. Tá aqui? Tá aqui na minha esquerda? Tá ali. Não tá mais. Ah, ele tá ali de novo. Ah, velho. Puxa. T-Stopper. Não, ele tá muito cagado, Cruzes. Ah, filho. Tem dois ainda. Eu nem ia dar cara se fosse. Fugiu! Tá aqui, ó. Vem! Erwin nem apareceu o primeiro kill do Luan. Uau, mano! Tô de uau aqui, ó. Uau, filhão. Uauzão. Ah. Ok, let's go. Ô, Luan, tu deu HS no primeiro? Qual dos dois? Não, quando eu... não, ele matou costinha, ele matou costinha. Não, mas não é esse, cara. Ele tá falando do outro quando eu tava contra dois. Até... É. Não, no Duelocão eu matei.
Tem um base. Um base. É, eu vou matar ele aqui. Ui, perdi 20 de HP, mas eu matei ele. Velho. É que ele não podia pegar o foto aí, velho. Tava foda, velho. O Dui tá aí, pixelado, tá pixelado. Olha, ele não o morre, velho. Então? Não morre. Mas eu botei a carga dando bala, velho. Eu tô muito lagado, velho. Não dá pra seguir, tipo, vai eu já, não confio, velho. Ah, o cara tá aqui. Ah, não dá. Olha onde eu tava, velho. Tava com faca na mão, essa porra. Tá teclado. Tá com a shot. Dá licença, Bruno. Vai, Bruno. Tá com a shot. Não pula, velho. Onde? Boa. Boa. Tem um carinho aqui, o Mohan. Não, printa aí, mas não vai printar, mano.